O cacique Raoni recebeu do presidente francês Emmanuel Macron a Legião de Honra. A condecoração ocorreu em Belém, no Pará. A mais alta distinção francesa foi concedida a Raoni por ser uma figura internacional da luta pela preservação da floresta amazônica e a cultura dos povos originários. Macron arriscou a dizer obrigado na língua indígena. Nem coure, Raoni. Obrigado, Raoni pelo seu trabalho, pela sua luta incansável pelo seu povo e por toda a Amazônia e seus povos indígenas. Definitivamente o povo teve a sorte de ter um líder como você, um cacique tão inspirado. E eu sei que esse povo da água teve a sorte de ter um líder com um temperamento de fogo. Obrigado, Raoni. Estivemos lá e estaremos lá novamente. Eu sei que esse povo de teve a chance de um merci, então, Raoni. We there, we Raoni percorreu o mundo nas últimas três décadas para conscientizar sobre a ameaça da destruição da Amazônia. O presidente Lula recebeu Macron em Belém, no início de sua primeira visita bilateral à América Latina, que busca relançar a relação com o Brasil. A visita de três dias também vai incluir o Rio de Janeiro, São Paulo e Brasília.